Rapaz, fala meus amigos. Estamos aqui com o Peugeotzão. Tá fazendo barulho, rapaz. Tô pegando um resfriado agora. Só Senhor na nossa vida, viu? Vamos lá. Pessoal, tá aqui o Peugeotzão 308 Alure 1.6. Você já conhece aqui no canal. Manualzão. Ó o carro da hora, velho. Pena que ele não tem teto. Essa versão aqui não tem teto. Pelo menos o meu modelo não tem, que esse aqui é o Alure. Tem um Alure que eu acho que é manual e tem teto panorâmico. Muito lindo, da hora, cara. Eu gosto de carro grande assim. Mas vamos lá. Do nada, ou às vezes não é do nada, o Peugeotzão começou a fazer um barulho aqui na parte dianteira. E o que acontece? Trocamos a beleta daquela vez que vocês viram. Tem um vídeo aqui dizendo, mostrando pra vocês que foi trocado lá na oficina. E do outro lado eu mesmo troquei essa beleta aqui do outro lado, porque também deu defeito. Então coloquei na minha rampa aqui, eu tenho uma rampa, coloquei ela aqui em cima e aí acabei trocando. Eu mesmo, né? Soltei aqui, facinho de fazer, tá? A questão mesmo é que ele é baixo. E aí eu tive uma dificuldade para subir na rampa, que minha rampa é um pouco alta, mas eu consegui. O que acontece, pessoal? Alguém já tentou fazer uma cambagem aqui, ó. Aí coloca um parafuso aqui, aperta ele, né? Parafuso aqui e vai apertando ele aqui para ele se deslocar. Aí acaba machucando o amortecedor. Vamos lá. Pessoal, escutei um barulho na roda. Falei, não é possível, cara. Tinha acabado de trocar, faz um barulho gigantesco aqui. Eu vim conferir se não era beleta, porque tá na garantia se não tava estragada. Eu vi aqui que tá perfeita a beleta. Essa aqui é da Aquafap. E aí o que acontece? Eu vi que era alguma coisa aqui na suspensão. Então tem que tomar cuidado, porque esse carro aqui tem ABS. Então, ó, esse aqui é os carinha do ABS. Tem que tomar cuidado que fica bem aqui. Se você mexer errado aí, acaba danificando mais ainda aí, trazendo problema aí. Mas vamos lá. Eu fiquei batendo aqui, mexendo por baixo. Eu dei uma olhada ali para ver se era a parte do escapamento. Não era. Balança um pouquinho, mas não é o escapamento. E aí eu falei assim, não é possível. Coloquei aqui o cavaletinho aqui para segurança. Tirei essa roda. E vocês não vão acreditar o que que era. Falei, não é possível. Balancei, o amortecedor tá bom. Os 4 amortecedores foram trocados. Beleta trocada. Eu falei, não é possível, Silvio. E aí eu falei, não vou desistir. Fiquei batendo no carro, dando umas pancadas, balançando. Ah, e pra quem não sabe, isso aqui é plástico, tá, ó. Essa parte aqui é plástico. Então cuidado aí na hora que for encostar nos veículos aí Peugeot. Citroën, se eu não me engano é o C4 Palace, né? Também é plástico para tirar peso. E a pessoa acaba encostando aqui, acaba quebrando isso aqui. E vamos lá. Tá um pouquinho escuro, eu não consigo clarear agora. Eu resolvi dar umas pancadas nele aqui. Fui dando uma pancada, ó. Fui batendo. Aí o barulho aumentou mais aqui, ó. Falei, opa. Quando eu fui ver, aqui atrás, ó. Olha o que tava solto aqui, o miserável. Isso aqui é do sistema pastilha de freio. E aí o que que me deu uma lógica também de ver isso aqui. Porque quando eu peguei o carro de outro rapaz, ele falou pra mim que tinha trocado as pastilhas de freio. E por incrível que pareça, com as vibrações, com as coisas da vida, buraqueira, eu verifiquei aqui, ó, que tá sorto, ó, esse parafuso aqui, ó. Ele tá sorto, ó. Creio eu que é isso aqui. Então, ó, fazer um aperto aqui, dar um torque bacana aí de mais ou menos uns 2 kg, 3 kg. Acho que dá uns 5 kg. 5 kg de arroz, caro, hein? R$40, eu vi numa cidade aí, R$42 o quilo do arroz. E é isso aí, tá? Então se você olhar um barulho aí na suspensão de alguns veículos, dá uma verificada. O bom seria colocar uma máquina, tem uma máquina que eles colocam aqui na roda e faz umas vibrações. Então você consegue ver todo o barulho que tem interno do carro. Olhei as buchas aqui da bandeja, tá tudo ok. Que é aqui, ó. Que esse bumerangue, né? Tem um bumerangue aqui, que é padrão carro Peugeot. Tem um bumerangue, ele entra aqui, vem por aqui, sai aqui, ó. E vem aqui no pivô. Eu digo porque eu tive uma Rogar também. E a Rogar é nesse mesmo esquema. Isso dá um trabalho, rapaz, você não tem noção de trocar essa peça.
Você tá doido. Tá bom? Então aqui, ó, vou dar um aperto. Então se você tem a suspensão, dá uma verificada pra ver se esse parafuso aqui também, eles podem estar um pouco solto. Você sabe o que acontece, pessoal? Tem algumas pessoas que... Deixa eu virar aqui. Tem algumas pessoas que fazem o serviço e acaba conversando e se distraindo na hora de estar fazendo a atividade. E acaba esquecendo aí um pouco de fazer e prestar atenção no trabalho. E aí acaba ou não apertando, esquecendo, ou por alguma força maior, às vezes deixa para ver se o problema volta. E aí a pessoa, com má fé também, inventa, dizendo, não, olha, eu vou deixar o carro aqui e depois a gente vem aqui pro senhor. Quando você for lá, ele já vai condenar um monte de coisa. Ou já vai desmontar seu carro sem ao menos falar para você o que era. Já vai inventar um monte de história, que tem muita gente de má fé. E aí pode até um serviço que é aí para R$50, vamos supor assim. O cara vai cobrar por volta de R$800 aí, dependendo da situação, porque ele pode condenar um monte de coisa no seu carro. Então por isso que algumas coisas eu gosto de ver antes, identificar o provável defeito. E aí, dependendo da situação, se eu não conseguir fazer a troca, aí eu levo pro mecânico, converso com ele e falo, olha, eu vi que tá por aqui. Aí ele dá uma analisada e aí sim. Beleza, gente? Valeu. Tá aí mais um vídeo pra vocês aí. Abraço.